Então, 8072, controle 120, decimal 45, bom voo. 2045, então 8072, boa. Alpha X-ray Yank 370, Vitor, hold short off runway 28 right. Hold short, this is right, Alpha X-ray. Tá 3368, vento 330 graus, 069, decolagem autorizada, pista 28 direita. Decolagem autorizada, 28 direita, tá 3368. Tá 3226, boa noite, Torre Guarulhos, após a partida do companhia, ali mantém pista 28 direita. Gente, após ali mantém 28 direita, tá 3226. Sky 602, Guarulhos Tower, good afternoon, QNH 1012, the wind is 340 degrees. 04 knots, clear to land runway 28 left.
precisamos fazer um cleared crosswalk no 828 right and then contact ground 126.9. No 8146, controle São Paulo 2045.